pra soltar de uma vez. Olha o Rick, olha o Rick, fechando a carro antes da hora, vai perder. Eu fui mostrar só um minutinho. Ah, tem. Ô, cadê? Só fui mostrar só um minutinho. Aí, Glaça. Mais dois boa, né, cara? Ô, Cezinha, vai vestir, vai vestir. Olha a cabeça do outro. Cadê aí, Danilo? Cadê o Rio? Ele não quer a cabeça do Rio. Quer ajudar lá, não? Depois? Lembrando que o jogo começou solteiro contra casada ainda. Continua zero.